close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Na minha opinião, pessoal, seria uma boa contratação para reforçar o elenco, principalmente. Ele não chegaria para tomar a vaga de ninguém no ataque, até porque eu acho muito difícil o Palmeiras contratar alguém que chegue para tomar a vaga de alguém no ataque. Veiga não vai sair, Dudu não vai sair, Hendrick não vai sair, Rony não vai sair do ataque. É assim que acontece no Palmeiras, tem ali um titular bem forte, precisa de jogadores para vir, para no segundo tempo melhorar, ou então para quando algum desses titulares não puderem jogar, o jogador do banco assumir a titularidade e também fazer ótimas partidas. Então acho que o Luiz Araújo seria uma boa contratação, e seria uma contratação psicológica, né? Porque o Luiz Araújo foi revelado no São Paulo, então se o Palmeiras contrata o Luiz Araújo, vai ter zoada lá no São Paulo, o dirigente vai ficar, nossa, a pressão da torcida, a torcida vai ficar, meu Deus, o Luiz Araújo revelado aqui, escolheu voltar pro Brasil, voltou para o Palmeiras, para um rival, então é uma contratação psicológica do Palmeiras também. Eu torço sim para que o Palmeiras consiga acertar a contratação do Luiz Araújo. Deixe embaixo nos comentários para você se é uma boa contratação ou não. Se você gostou do vídeo, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, aqui tem vídeo todos os dias. Compartilhe esse para chegar em mais pessoas. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui. Até a próxima e avante palestra! Like a Hellcat.